Bom, pessoal, então vamos lá. Nós vamos comparar quais segmentos são homólogos a quais, os onicóforos, nos tardígrados, que eles serão. E vocês desculpem, eu só tenho o desenho preto e branco, eu não tenho aquele coloridinho que o professor passou no slide. Também aqui tá com umas marquinhas de corretivo que eu tinha rabiscado, aí eu passei o corretivo para ficar menos confuso. Então ignorem. Então vamos lá. Todos esses animais aqui, eles fazem parte do clado dos panartrópodes, né? E os panartrópodes formam um grupo monofilético. Isso significa dizer que todos os animais desse clado possuem um ancestral em comum. Todos eles evoluíram a partir desse ancestral em comum. Só que durante toda essa evolução, alguns segmentos deixaram de ter apêndices, outros segmentos tiveram seus apêndices modificados. Porque às vezes é necessário isso, às vezes um apêndice precisa ser modificado para se adaptar a novas funções que o ambiente que aquele animal se encontra exige. Então, por eles terem evoluído desse mesmo ancestral, nós podemos dizer que muitas de suas estruturas são de origem embrionária iguais. Quando isso acontece, a gente fala que essas estruturas são homólogas. Uma estrutura homóloga é aquela que tem a mesma origem embrionária. As duas estruturas possuem a mesma origem embrionária, só que uma pode exercer uma função e a outra pode exercer outra função completamente diferente. Elas podem sim exercer a mesma função, mas podem exercer funções diferentes. E aí o contrário de homólogo é análogo, porque quando a gente tem duas estruturas análogas, a gente está dizendo que as duas exercem funções semelhantes, mas que a origem embrionária delas é diferente. E aqui agora nós vamos falar das estruturas homólogas. Então vamos lá. O primeiro segmento corporal dos onicóforos é composto por uma antena. O apêndice desse segmento é uma antena. Já no primeiro segmento corporal dos tardígrados, o apêndice, o par de apêndices, né, desse segmento, compõe um par de mandíbulas. E nos quelicerados não tem nada, porque isso aqui é um olho composto e isso aqui é um olho simples. Só para esquematizar mesmo, que onicóforo e tardígrado possuem um par de olhos simples e que o quelicerado tem um par de olhos compostos laterais e um olho simples mediano. Não sei se é só um ou se é um par. Na hora de editar o vídeo eu coloco aqui. Então, vamos lá. Esse apêndice, que é a primeira antena do onicóforo, ele é homólogo à mandíbula do tardígrado. E não é homólogo a nada nos quelicerados. Já a mandíbula do onicóforo, ela não vai ser homóloga à mandíbula do tardígrado. Porque ela não está no primeiro segmento corporal igual está a mandíbula do tardígrado. Ela está no segundo segmento corporal. Então, a mandíbula do onicóforo, ela vai ser homóloga à primeira perna do tardígrado. E aí vem aquela situação de que, meu Deus, mas uma mandíbula homóloga a uma perna? Sim, porque elas possuem a mesma origem embrionária, só que funções diferentes. Então, a mandíbula do onicóforo, homólogo ao primeiro par de pernas do tardígrado, que também é homólogo ao primeiro par de quelíceras dos quelicerados. Então, você vê aqui estruturas diferentes com a mesma origem embrionária. E aí vai ser esse o mesmo raciocínio. No terceiro segmento do onicóforo, o par de apêndices compõe um par de papilas orais. Essas papilas orais são homólogas à segunda perna do tardígrado e ao pedipalpo dos quelicerados. No quarto segmento dos onicóforos, o par de apêndices compõe a primeira perna desses animais. E a primeira perna dos onicóforos é homóloga à terceira perna dos tardígrados e à primeira perna dos quelicerados. Já a segunda perna dos onicóforos é homóloga à quarta perna dos tardígrados e à segunda perna dos quelicerados. E aqui para trás, tanto o onicóforo como o quelicerado vão ter mais segmentos aqui. Só o tardígrado que é fixo. O tardígrado ele possui 5 segmentos. Sendo o primeiro deles compondo a cabeça e os outros 4 o corpo. Agora, vamos comparar as estruturas homólogas de onicóforo, quelicerados, crustáceos e miriápodas. É
hexápoda a gente não estudou ainda, vai ser o próximo capítulo. Então vamos tampar ele aqui, ó, só pra não dar confusão na nossa cabeça, facilitar a nossa vida aqui, né não? Então vamos lá, gente. Nós vamos comparar agora os onicóforos com alguns grupos dos artrópodes, porque aqueles cerados, crustáceos e miriápodes são todos artrópodes. E uma informação muito importante é que em todos os artrópodes, no primeiro segmento corporal, não existe apêndice. Então, se tiver aparecendo um exercício aí falando, a primeira antena é a única, né? A antena dos onicóforos é homóloga à primeira antena dos crustáceos. Tá errado, porque a primeira antena dos crustáceos, ela tá no segundo segmento corporal e não no primeiro, como dos onicóforos. Então, a primeira... Meu Deus, não tem primeira, é a única. Então, a única antena dos onicóforos não vai ser homóloga a nada de artrópode, porque artrópode não tem apêndice no primeiro segmento corporal. Já a mandíbula dos onicóforos é homóloga à quelícera dos quelicerados e à primeira antena dos crustáceos e à única antena de miriápoda. Inclusive, ter duas antenas é uma característica específica de crustáceos. A papila oral dos onicóforos é homóloga ao pedipalpo dos quelicerados, à segunda antena dos crustáceos e à nada dos miriápodos. A primeira perna do onicóforo é homóloga à primeira perna dos quelicerados, à mandíbula dos crustáceos e a mandíbula dos miriápodes. Já a segunda perna dos onicóforos é homóloga à segunda perna dos quelicerados, à primeira maxila dos crustáceos e à primeira maxila dos miriápodes.